Quer diversão? Se inscreva no nosso canal e ative o sininho! E a escola hoje foi tão legal! É mesmo, eu adorei pintar aquilo tudo! Que ótimo! Vamos lá fazer o deverzinho, Lilo! Você também, Melzinha. Fazer o deverzinho. E você também, Amanda. Mas pega mamãe. Pega aí. Que foi, Amandinha? Ei, você aí. Isso mesmo. Você que tá me joiando. Você já é minha Kiancha? Só é minha Kiancha quem se inscreve aqui no canal. Corre aqui se inscrever e já ativa o sininho. Tô indo, mamãe. Deixa eu ver aqui na mochilinha, Melzinha. Tá bom, mamãe. Qual foi o dever que a tia passou hoje? Deixa eu ver aqui o que, que tem. Foi legal na escola? Foi, mamãe. Foi muito legal. Ah, tem um deverzinho e dois deverzinhos, né? Então vamos pegar o lápis pra você começar a fazer. Vamos lá, Melzinha. Vamos ver aqui o que que tem de dever. Primeiro seu nome aqui, Melzinha. Tá bom, mamãe. Deixa a mamãe te ajudar. Ó, vamos lá escrever seu nome. M primeiro, né, mamãe? Isso, M igual de mamãe. Depois o E, mel. Ponto, mamãe. Olha aqui, Melzinha, é para você usar o sinal de igual e diferente. Como assim, mamãe? Por exemplo, a maçã é igual à laranja? A cerejinha é igual a cerejinha? O que for igual, você bota o sinal de igual. O que for diferente, você coloca diferente. Ah, tá bom, mamãe. Então, mamãe, esse aqui é laranja, né? É sim. E esse aqui, ó. Não, esse aqui é maçã, Melzinha. Esse aqui é laranja. Ah, então ele é diferente, né, mamãe? Isso, ele é diferente. É um risquinho do riquinho e um pauzinho, né, mamãe? Isso. E esse aqui, Melzinho, ó, cereja e cereja. É igual ou diferente? Igual, mamãe. Igual, igual. Banana e banana. Igual. Morango e laranja. É diferente, mamãe. Pronto. Agora tem esse outro deverzinho aqui, Melzinha. Primeiro você vai colocar o seu nome aqui. Toma. Me ajuda, mamãe. Tô ajudando, Melzinha. Vai lá, escreve seu nome aí. Deixa a mamãe ver. É bem aqui, ó. Tá, pra mamãe? Deixa eu ver. É Mel. Meu nome é Mel. Pronto. Aqui, Melzinha, tá escrito. Escreva ou cole quatro palavras que iniciam com a primeira letra do seu nome. Tem que ser com M. Ah, pode ser, mamãe? Pode sim, Melzinha. Então escreve aqui mamãe. Vamos lá. Devagarzinho. Má... Mãe. Isso, tá bonito, só tem que melhorar um pouquinho a letra. Meu, agora o número 2. Hum, pode ser... Maçã? Pode, Melzinho, então escreve aí maçã. Ma... Chão. É, tá bonitinho. Agora outro com a letra M. Hum, pode ser... Mel? Ah, Mel é seu nome. Mas Mel de Domar, mamãe. Tá bom, pode ser Mel então. Segura aqui, escreve Mel. Mel! Ah, mamãe, também tem mioso, né? Tem, tem hoje, vamos lá. Mio! É J é ou Z, Z, mamãe? É J. Mioso! Ponto, mãe! Olha aqui, Melzinha, vamos continuar, ó. Quantos lápis você vê com o cascão? Pinte o um número. Aqui tem o um número um, dois ou três. Quantos lápis ele tá na mão, Melzinha? Um, dois de lápis, né, seu cascão? Então, pinto o número dois. Isso mesmo, Mel, pinta o número 2. O 2. Dois... Ai, mamãe, eu, eu tô com a mãozinha morrando. A mamãe tá te ajudando. Pronto. E esse aqui, mamãe, como é? Olha, esse aqui é pra você desenhar as bolinhas de acordo com o numeral. Aqui tem quanto? 5, 1 um, e 4. Isso, aí você vai desenhando aqui. Tá, mamãe? Eu vou desenhar. Vê se dá certo, mamãe. Deixa eu ver aqui. Quatro bolinhas. Não, aqui são cinco. Uma, duas, três, quatro, cinco. Certinho. Essa bolinha aqui tá meio diferente, mas tem uma, uma, duas, três, quatro. Pronto, Melzinho, você já acabou de fazer o deverzinho. Oba, já que eu já acabei, vou deixar no fofá. Vou ficar aqui vendo o desenho até a hora do banho. Já banho não, até a hora do papai, que eu também banho tem 40 anos só. Deixa a mamãe ver, Amandinha. O seu deverzinho é igual o da Mel, né? É, mamãe, a tia passa sempre deverzinho igual Ah, porque vocês estão na mesma sala É assim mesmo, ó, seu lápis Seus deverizinhos Tem dois, vamos fazer direitinho Olha aqui, Amandinha Começa escrevendo seu nome aqui, tá? Tá bom, mamãe? Toma Quer ver meu nome? Até que gosta de quer ver meu nome, mamãe É, tem que gostar, né? Porque seu nominho é lindo, né? É sim, mamãe, eu quero ver aqui Isso, Amandinha, escreve aí Mizuda, mamãe Tô te ajudando, Amandinha, vamos lá ah, a ma... mãe. N né mamãe isso Letra D, letra. de novo. Amanda mamãe. Isso, tá certinho. Agora aqui, Amandinha, ó, escreva ou cole quatro palavras que iniciam com a primeira letra do seu nome. É A, né, mamãe? É sim, então coloca aqui. A primeira coisa que você vai colocar com a letra A é o quê? É almoço! <laughs> Amandinha! Tudo bem, então escreve aí almoço, Amandinha. Amo! Não, Amandinha, almoço não é com dois S, é com um C. Deixa a mamãe apagar pra você, Amandinha. Tá bom, mamãe. Aí ah, é com chechidilha? É, sim. É com C cedilha que se escreve almoço. Pronto, agora escreve de novo, Amandinha. Chegou na minha mãozinha, mamãe. Pode deixar, Amandinha. mochechidilha. E tem um laxinho aqui embaixo, né, mamãe? Isso, é a cedilha. Almoço. E é Quer ver, deixa eu ver, mamãe. Eu quero escrever, amarelo, isso igual da cor da mesinha, né? Isso ama é com R, Amandinha. mandinha tá, mamãe, amarelo, né? Isso falta mais duas palavrinhas com a letra A, mamãe, atajada, isso, Amandinha, atrasada também com a letra A. Tem o um R, Mandinha. Isso, mamãe, tá já e dá, né? E tem que fazer aqui no T. Isso. E agora a bobola, né? Isso, Amandinha. A bobo. R-A, mamãe? Isso. A E E aqui, Amandinha. É já sei, mamãe, para pintar Quantos é porque o cascão tem, né? É, você leu aqui, Amandinha? Não, mas com o tempo já falou de Calilo. Ah, tá bom, Amandinha. Então pinta aí, quantos tem? Um e 2, mamãe. Então eu pinto aqui no doze. Isso, isso mesmo. Pinto no doze e agora aqui embaixo, olha. É para você colocar quantas bolinhas tem aqui no numerozinho? Qual é esse número aqui? Cinco. Então eu coloco cinco bolinhas. Uma bolinha, duas, três, quatro e cinco. Isso. E aqui uma bolinha e aqui quatro bolinhas. Um, duas, e quatro. Pronto, Amandinha. Acabou o primeiro deverzinho. Agora tem outro deverzinho legal para você fazer aqui, olha. Pimelo e Kevin meu nome, né, mamãe? Isso. Amanda não é a Joluda, é a Amanda mesmo. Agora, Amandinha, vou colocar sinal de diferente ou igual. Essa aqui é uma maçã e essa aqui é uma laranja. Então, é diferente, mamãe. Sim, isso. E esse aqui... Já sei, mas sim, mamãe. é celeja, celeja, Isso. Então, é igual. Igual. E esse aqui, Amandinha. Manana com banana é igual, mamãe. E esse aqui? Esse é diferente, mamãe. Pronto. Ponto, já acabei, mamãe. Agora é a vez da Chega lá, meu rico. Eu também quero ver Aqui na minha casa, até o Fofá disputado, que tem muita Ancha. Vamos, Lilo, agora é a sua vez. A mamãe vai tirar seu deverzinho daqui da mochilinha. Mamãe, meu dever é igual da Melginha e da Amandinha. Eu sei que é igual, vocês estão na mesma salinha. Vamos fazer o deverzinho, então, você agora. Mas tem muito dever. Não, Lilo, não tem muito um dever, não. Tem pouquinho. Vamos começar a fazer. Vamos começar aqui, escrevendo seu nome, Lilo. Tá bom, mamãe quer ver meu nome aqui, né? Isso, meu nome é Lilo. Ai, ah, eu adoro meu nome. Olha aqui, Lilo. Agora você vai colocar uma palavrinha em cada quadrinho desse, começando com a letra do seu nome, que é a letra L. Isso, mamãe. Então é, deixa eu ver. Pode escrever Lilás? Pode, Lilo. Escreve aí. Lilás. Isso. Agora eu vou escrever Lua, mamãe. Pode escrever, Lilo. Lua. Mamãe? E isso, lápis também tem com L. L de Lilo. Lápis. Falta o acento aqui, agudo no A. Tá, Pamãe? Lápis. E agora eu posso escrever. Você ver o que, mamãe? Eu quero escrever. Lua. não pode, né, mamãe? Não, Lil, você já escreveu Lua. Então eu vou querer liberdade. Ih, Lilo, onde você tirou essa palavra? Eu curtei, eu curtei, tia falou lá na cola, liberdade. Isso, Lilo, parabéns. Agora aqui, ó, vê é ser assim, mamãe, o castelo tá carregando o oiap, né? Isso, você escutou, né? cuitei, mamãe. Pinta aqui então, número dois. E agora é para fazer as bolinhas, cinco bolinhas aqui. Uma bolinha, duas, até quatro, cartuchinho com a mamãe. Isso, e agora uma bolinha aqui. Uma bolha grandona. E aqui quatro bolinhas. Uma, duas, uma, mamãe. Teixe. Ca... Faz aqui dentro, Lilo. Tá? mamãe. Quatro bolinhas. Parabéns, Lilo. Agora tem mais um dever aqui, Lilo. Tá? a mamãe quer meu nome, né? Isso. Escreve o seu nome aqui. Lilo. Ponto, ponto. Agora aqui você vai escrever. Você diferente ou igual, vai colocar o sinal. Aqui é maçã e ali é laranja. Então é diferente, né, mamãe? Isso. Pode, mamãe. E esse aqui? esses são iguais? Ai, mamãe, tá difícil de escrever, né? Tá não. Banana e banana. Igual. E, e morango e laranja. Diferente, mamãe. Ai, cabe. Agora eu quero brincar. Assim que a mamãe gosta. As minhas meninas bonitas todas já fizeram o deverzinho de casa. Mas eu sinto que tem alguém tentando rapar fora, sem dar like. Não pode rapar fora sem dar like. Tem que dar like aqui. E um beijo. Até o próximo vídeo.